Eu sei que a gente se acostuma, mas não devia. A gente se acostuma a morar em apartamentos e não ter outra vista que não as janelas ao redor. E porque não tem vista, se acostuma a não olhar mais para fora. E porque não olha para fora, se acostuma a não abrir de todo as cortinas. E porque não abre as cortinas, logo se acostuma a acender mais cedo as luzes. E à medida que se acostuma, esquece o sol, esquece o ar, esquece a amplidão. A gente se acostuma a acordar sobressaltado porque está na hora, a tomar o café correndo porque está atrasado, a ler o jornal no ônibus porque não quer perder o tempo da viagem, a comer sanduíche porque não dá tempo de almoçar, a sair do trabalho porque já é tarde e a cochilar no ônibus porque está cansado e dormir pesado sem ter vivido o dia. A gente se acostuma a esperar o dia todo e ouvir no telefone: hoje eu não posso ir. A sorrir para as pessoas sem receber um sorriso de volta. A ser ignorado quando precisava tanto ser visto. A gente se acostuma a pagar por tudo o que deseja e necessita. E a lutar para ganhar o dinheiro com que se paga. E a ganhar menos do que precisa. E a fazer filas para pagar. E a pagar mais do que as coisas valem, e a saber que sempre pagará mais, e a procurar mais trabalho, para ter mais dinheiro, para ter com que pagar nas filas em que se cobra. A gente se acostuma a andar na rua e ver cartazes, a abrir revistas e ver anúncios, a ligar a televisão e assistir comerciais, a ir ao cinema e engolir publicidade, a ser instigado, conduzido, desnorteado, levado às cataratas de produtos. A gente se acostuma à poluição, à luz artificial de ligeiro tremor, ao choque que os olhos levam na luz natural, às besteiras das músicas, às bactérias da água potável, às contaminações dos mares, à luta. A gente se acostuma à lenta morte dos rios. E se acostuma a não ouvir passarinhos, e a não colher mais frutas do pé, e a não ter sequer mais uma planta. A gente se acostuma a coisas demais para não sofrer. Em doses pequenas, tentando não perceber, vai disfarçando uma dor aqui, um ressentimento ali, uma revolta acolá. Se o cinema está cheio, a gente senta na primeira fila e torce um pouco o pescoço. Se a praia está contaminada, a gente molha só os pés e sua no resto do corpo. Se o trabalho está duro, a gente se consola pensando no fim de semana. E se no fim de semana não há muito o que fazer, a gente dorme mais cedo e ainda se sente satisfeito porque tem sono atrasado. A gente se acostuma para não se ralar na aspereza, para preservar a pele, para evitar feridas, sangramentos, para esquivar-se da faca e da baioneta, para preservar o peito. A gente se acostuma para preservar a vida, que aos poucos se gasta, e que de tanto se acostumar, se perde em si mesma.